Fala galera que se inscreve no canal Renê Sobrenatural, mais um vídeo pra vocês aqui, ó, de volta. Galera, desculpa eu demorar pra gravar de novo. Estamos aqui, galera, com mais um vídeo pra vocês. Opa, tá mexendo não. Mais um vídeo pra vocês aqui, Renê Sobrenatural. Se inscreve no canal, deixa seu like que esse vídeo hoje vai bombar, hein? Estamos aqui com a galerinha nossa aqui. O Carlos devido a uns problemas, abraço pro Carlos, melhoras aí, que ele teve uns probleminha aí. Mas já tá de volta logo logo com nós aí, um abraço Carlão. E veio que nós aqui, a galerinha, japonês, o Gu E Jéssica. e a Jéssica. Se inscreve no canal aí, ó. Vamos aí desvendar esse local aqui, galera. Vou mostrar pra vocês aqui. Olha que lugar. Sinistro. E vamos estar entrando nesse lugar, fazendo Spirit Box K2 na veia. E não se deixa de inscrever no nosso canal Renê Sobrenatural, Instagram e Facebook. Beleza, galera? Vamos para mais um vídeo? Bora lá? Fui! Fala, galera, estamos mais um vídeo aqui. Vamos estar dando uma olhada nesse lugar, cara. Sinistro. Galera, os boatos que passaram para nós, um inscrito do canal aqui. Agradeço ao Luciano também aí, que trabalha lá na escola agrícola. Gente boa demais. Passou para nós esse local aqui. Galera, aqui falaram para nós que... Vamos dar uma olhada do lado aqui, como que tá, como que é aqui do lado. Enjoaram de passar aqui e escutar a criança chorar, galera. Não sabe o motivo. Nós não sabemos nas antiguidades se alguma mulher teve uma criança aí e ela faleceu. Não sabemos. Vamos entrar aqui para nós descobrir. Licença. Com licença. Se tiver alguém aí, Com licença. pode se manifestar. Então não respeita. Olha, aquele cadeado, cara. Escuta. Galera, não sabemos aí, cadeado. O que será que tem aqui dentro? Tem um cadeado ali. Que estranho. Vamos tentar ver. Não dá pra ver. Gozado, parece que não tem nada lá, mano. Credo. Tem alguém aí? É lugar assim. Ô Gu, liga o K2. O K2 por enquanto não tá quieto, galera. O que é isso? Que é isso? Parece ter alguma coisa batendo, né? Tum. Olha o K2, galera. Olha isso. Olha. Rapaz do céu, olha, cara. Pode se aproximar de novo do aparelho. Eu sei que você tá aqui. Acenda no vermelho pra nós de novo. Se aproxime de novo. Que é isso, pô? Olha, bugou a imagem de novo, bugou. Vamos se aproximar aqui. Tem alguém aí? Se aproxime desse aparelho de novo. Não faz mal pra você não. Se tem alguém aí, se aproxime de nós aqui. Pode se manifestar. Tira o dedo daqui, Gu, senão o pessoal pensa que você que tá apertando alguma coisa. Isso.
Que é isso? Tá arrepiando eu, galera. Que é isso? Estão escutando, galera? Galera do canal. Tá aumentando, hein? Olha. Quem está aí? Vamos fazer o Spirit Box? Quem está aí? Se tem alguém aí, faça algum barulho, se manifeste. Que porra de barulho que é esse, cara? Escuta, galera. Que aquilo? Galera, se vocês viram alguma coisa que nós não vimos no vídeo, vocês deixem marcado nos comentários pra mim, por favor, galera. Se tiver algum lugar também que vocês acham que é louco. Olha, olha isso. Quem que é? Não tá ventando, não tem nada pra bater? Ainda vai ter que pular lá ver. Vai lá, já. Clarei lá dentro pra ver o que tem ali. Vai lá, vai lá. Dá licença. The Bluetooth device is ready to pair. Achando, viu alguma coisa que tá batendo? Não tem nada. Se alguém estiver aí, se manifeste. Vamos entrar e tentar ficar em contato com eles. Vamos ver o que veio. Grava aí, já. Vamos pular aí. Tudo trancado também. Estranho, né? Gravou aí. Conseguiu ver lá dentro. Sei lá, tem um buraco maior ali em cima ali, ó. Ah, é uma caixinha. Mas como que ia bater? Então, Tá pingando alguma coisa? Não, nada. nada. Tá intacto. Credo. Grava bem, pra ver. Vamos tentar fazer o box. Nós vamos descobrir agora. Parece que... Galera, eu vou tentar puxar um... E deu energia uma vez aqui no K2, como vocês viram, galera. Vou tentar puxar aqui um Spirit Box. Antes disso, eu vou fazer o espectro para ver se pega alguma coisa aqui. Beleza, galera? Só um minuto para mudar o aparelho. Galera, começando mais um Spirit Box aqui. Dentro desse local, assim, esse aqui, ó. Que é tipo de um... né, sei lá, e tá esse barulho faz hora lá. Tem alguma coisa batendo lá, mas não dá pra saber o que que é. Tá trancado. Eu não sei por que tem lugar que tá trancado e tá vazio dentro. Nós não sabemos o que que é. É. Tem algum espírito nesse local?
Sim. Escutou? Escutou? Como que é o nome de vocês? Ou de você? Sim. Foi você que chegou perto do aparelho agora de pouco? Eu tô sentindo uns arrepios aqui meio estranho. É vocês? Fui eu. Você já viu algum de nós aqui? Você falou meu nome, você. Você já me viu aqui? Sim. Quer fazer alguma pergunta, galera? Tem algum bebê que vocês tenham junto com vocês aí que escutam chorar? Esse bebê era de vocês? Sim, nome. Vocês querem se manifestar? Pode se manifestar. Quê? Vocês estão aqui perto? Vocês estão aqui perto? O bebê faleceu aqui. Você que ganhou o neném aqui? Minha mãe? Escuta. Vocês estão junto com a criança agora? Estamos. Sim, com o neném, você viu? Sim, com o neném. Ele faleceu quando nasceu? Tá bugando a imagem. Tá bugando a imagem. Ó. Quando buga. Você que tá aqui perto? Ops. Tá arrepiando eu, cara. Eu tô arrepiado. Vocês estão incomodados com a nossa presença? Estão incomodados? Sim, claro. Mas nós não viemos fazer mal pra vocês nenhum, tá bom? Com meus filhos, alguma coisa. O que aconteceu aqui? É duro de entender, mas depois da edição eu entendo. Eu entendo melhor, galera. Vou passar certinho pra vocês a legenda aí. Vocês estão nervosos? Pode ficar em paz. Vocês têm algum familiar por aqui, nesse local aqui, que estejam vivos? Todos têm. Tem, olha lá. Vocês querem deixar quer deixar algum recado para eles que eu possa estar passando? Meu avô, vamos ver sim. Mãe. Saia. Vocês querem que nós saia? Não, Saia, ele falou. falou que não. Eu não entendi muito bem. Como que é o seu nome que tá falando aí? Como? Falou, mas eu não consegui entender muito bem. Como que é o nome do rapaz?
Confirme. Aonde que você tá perto nosso? Apresentou que tinha alguma coisa ali naquele vão ali, São Daniel. Eu vi. Olha como que arrepiou. Quem que era que tava aqui? Ó. É eu. Eu? Ai, caraca. Olha o braço, ó. Nossa. Como que é seu nome? Henrique. É Henrique? Henrique. É isso? É. Você tá nervoso, Henrique? Foi... Não sei o que da mãe dele. Eu vou entender depois, galera. Eu vou passar certinho na legenda pra vocês. Rapaz do céu. O que ele falou? Opa, escutei um barulho ali, ó. Trac. Fui eu. Eu vi. Alguma coisa assim. Viu o quê? É você? É sim. É você que fez barulho? Não sei. Falou, é. O que aconteceu aqui vocês há muitas décadas atrás, né? Faz muito tempo, né? Esses homens, aquilo lá. Eu vou tentar puxar o espectro. Se eu puxar o espectro, eu posso localizar vocês aqui? Vocês vão aparecer na frente do aparelho? Vocês podem fazer isso? Pode puxar. Puxa o K2 para nós ver perto que... Vocês não querem chegar perto do aparelho outra vez? Que tá na mão do menino aqui? Esse aparelho não faz mal para vocês. Tá. Tá. Esse aparelho não faz mal para vocês. Dá para vocês chegarem perto? Dá para vocês chegarem perto? Vamos mais para mim ali. Sempre perto aqui de mim, para mim poder gravar se aparecer alguma coisa. Nós viemos pro centro do local aqui. Pare. Vamos parar. A luz atrapalha vocês? Não. Fazer de novo. Pode fazer o barulho de novo. Quer fazer barulho? Pode fazer. Ah, não. Não? Por que não? Por quê? Ó, Menina falou assim. menina? É, falou você. É, tem uma menina junto com nós aqui. Uma moça. Vocês sabem que é moça, é? Beleza? Tudo bem? Tudo bem, viu? Tudo. E você? Não sei, mas eles falam meio junto. O que é esse barulho? Que nós estamos escutando faz hora? Vocês querem chega perto de nós aqui do aparelho? Do K2? Você pode chegar?
Amém. Pode chegar. O que houve com vocês? Pode chegar. Foi a morte. Pode chegar. O bebê que escutaram chorando era de vocês? A voz... Você viu a voz nervosa? Foi. Elaine é o nome da criança? Quem? É Elaine, é isso que eu escutei? É. Você viu, falou? Elaine. Uma voz, eu acho que deve ser a mãe, né? Você era a mãe, né? Você que falou nervosa. Nervosa. Ela é. Sim. É. Viu? Você teve ela aqui? A criança? Sim. Há muitos anos e anos atrás, né? Você lembra o ano? Você lembra o ano? Vocês conseguem lembrar o ano? 55? É isso que eu entendi? Uhum. 55. Eu entendi, é 55? É isso? É isso. Desculpa a gente estar perguntando, mas vocês precisam de uma ajuda, de uma oração? Vocês querem que eu faça uma oração? Oração. Sim. Um fala que sim, outro... Sim. Vai logo. Sim. Vocês querem que nós anda logo? Por quê? Esse incomodado gasta muita energia, né? Sim, ela. Energia, viu? Vocês usam muita energia, né? Sim. Tudo bem, então. Nós vamos estar encerrando essa sessão do Spirit Box com vocês, tudo bem? Nós estamos indo embora, vocês não precisam seguir nós, tá bom? Nós vamos estar fazendo oração para vocês. Tá bom? Podemos ir? Epa. Quietou? Tô mesmo, hein? Pode ir. Pode ir. Tá bom, vamos estar encerrando. Obrigado. Muito obrigado, viu? Muito obrigado. Vá. Céu não. Galera, como tá fechando a sessão de Spirit Box. E agora é só falatório aqui. Agradeço vocês por estar esperando essa sessão de Spirit Box com nós, aqui, com a gente aqui. Opa. Escutou o barulho? Uhum. Tá por lá. É ali, ó. É você, Henrique? Que tá aí? Joga de novo. Faz barulho. Faz barulho de novo. Fez um barulho aqui, galera. Eu vou estar puxando aqui, galera, pra vocês aqui. 2 vezes já, cara. Agora eu vi parece com um olho só. Naquele vãozinho, naquele buraquinho lá. Meio ali, né? Ali, ó. Que disse? Tá pintando ali, viu? Ó. Vai lá. Vai pra frente pra ver. Se tiver algum espírito, pode se aproximar do aparelho. Vamos trocar a lanterna. Troca comigo. Tá perdendo energia, tá ficando escura a gravação aqui. Agora melhorou. Tem alguém aí, pode se aproximar. Olá. Eu vi você por aqui.
Olha só. Se aproxima de novo, dá um pico no aparelho aqui, ó. Isso. Ó. Aí. Eu já ia encerrar, galera. Só que eu encanei que tinha alguma coisa ali atrás. Eu tava... Segunda vez que eu vi alguma coisa ali, um vulto. Depois vou estar vendo melhor na edição. Segunda vez já. Se aproxima perto do aparelho. Mãe. Isso. Mais uma vez. Se você se aproximar, ele acende. Isso. Caraca, velho. Caraca. Mais uma vez. Por favor. Oi. Nossa. Tá vendo? Nós vamos estar indo, não vamos incomodar mais vocês, tá bom? Não. Olha só, olha. Bora. Galera. Puta que pariu, velho. Eu acho que eu peguei na câmera. Eu pensei que a Jé tava ali, tava um negócio ali, apagou ali, daí eu viajei ali. Sem mentir nenhuma. Tava bem aqui, ó. Eu acho que eu peguei na câmera. Depois eu vou ver. A Jé tá ali, ó. E eu pensei que a Jé tava ali. Ó, rapaz, arrepiou eu inteirinho, cara. Galera, eu vi. Um negócio preto. Igual o corpo da Jé, assim. Só que a Jé tava ali e o negócio tava ali, ó. Podia ser sombra, mas ó, se o Guto tivesse ali, ia uma sombra na frente, né? Mas o Guto tava atrás meu. Do lado ali, ó. Na hora que você fez assim, na hora que eu bati ali, sumiu. Você é louco, mano. Eu vi, cara. Eu vi. Rapaz do céu. E não era, porque eu vi na hora que tava escuro, não na hora que tava... Que eu bati, daí ele sumiu. Na hora que a Jé virou, daí ele apagou ali, que eu virei também. Mas não tava clareando ele, isso que é o problema. Mas tudo bem, vamos embora aqui. Eu vi, cara, eu vou ver depois na gravação. Galera, mais um vídeo pra vocês aqui, René Sobrenatural. Viemos nesse local aqui, que teve show de criança, mas só que acabamos vendo coisa que tem nada a ver com a criança, mas realmente no Spirit Box a mulher falou pra nós aqui, que é Heloísa, o nome da criança. Que? Barulho de alguma coisa batendo? Ó, realmente, galera, ali, onde nós tava ali, tinha uma cabeça, 2 vezes sondou eu ali. Eu vou ver se você pegou aqui. Galera, então, é o seguinte, vamos encerrando esse vídeo aí. Se inscreve no canal, deixa o like, dá uma força pra gente lá. Estamos aí, eu e a galerinha aqui. O japonês aqui, logo comigo aqui. O Gu. E a Jé, logo ali atrás. Junto com a gente, para dar uma força pra gente aí. Devido ao Carlos tá com uns probleminha aí, mas logo já tá de volta com nós aí. Viemos nesse local aqui, mas galera, eu vi uma pessoa do lado da Jé. Se a câmera não pegou, é porque não quis pegar mesmo. Porque eu vi. Galera, muito obrigado por estar com a gente aí. Desculpa a demora para fazer outro vídeo. Mas vamos estar fazendo mais vídeo agora aí, direto aí. Beleza, rapaziada? Se inscreve, deixa o like, compartilha nossos vídeos. Sempre vou estar fazendo vídeo para vocês aí. Chique. Bora lá!